Fala, Amadeu. Falo sim. Boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham. É um problema que começou ontem, por volta de 3 horas da tarde. Começaram a perceber que havia um vazamento de água aqui nesse trecho da rua Areolino de Abreu com a rua Rui Barbosa. É uma tubulação que estourou, uma tubulação antiga de amianto e que a Gespisa vem trabalhando desde então para poder consertar. Foi começado ainda ontem esse trabalho, de acordo com a Gespisa, e hoje eu estava conversando aqui informalmente com os operários que estão aqui, disseram que já foi concluída, a tubulação foi trocada e que até o final da tarde tudo deve estar tapado, só que não basta jogar areia, tem que botar também o asfalto, até porque, como você bem lembrou, essa é uma área de trajetos, de ônibus, de carros, de um fluxo muito intenso de veículos. Vou pedir para o Robert fazer aqui agora uma voltinha ainda de 180 graus, Amadeus, para você ver. Logo ali à frente é o outro trecho da rua Areolino de Abreu que não foi interditado. Olha só como é que está o engarrafamento ali. Olha o absurdo de carros que tem para conseguir passar. O fluxo de carros, né, que esse trecho passa bastante ônibus, eles estão vindo até a rua Simplício Mendes, ali foi fechado, então os carros, os ônibus, eles estão seguindo até a rua Lisandro Nogueira, que é uma rua que fica paralela aqui à Areolino de Abreu, que também já tem um fluxo bastante intenso. Então hoje, agora, nesse exato momento, tanto a rua Areolino de Abreu quanto a rua Lisandro Nogueira estão com engarrafamentos muito grandes. Os motoristas, as pessoas que estiverem ouvindo, estão em casa, vão sair, evitem essa área porque realmente está muito engarrafado. E como é uma obra que deve terminar por volta de 5 horas da tarde, as pessoas que forem sair também à tarde, estão saindo do trabalho, 5, 6 horas da tarde, evitem também, procurem rotas alternativas. Outra coisa que tem que lembrar para a população, como eu estava falando, a rua Areolino de Abreu é uma rua onde passam muitos ônibus. Nesse trajeto aqui direto, Amadeu, ela vai bater lá na Avenida Maranhão, e daqui até lá, bem aqui em frente, a gente está vendo aqui, ó, a Praça da Bandeira, mas logo ali na frente tem muitas paradas de ônibus. A gente tem em torno de 3 paradas de ônibus. É um fluxo muito intenso de ônibus aqui. Então as pessoas que pegam ônibus em frente à Praça da Bandeira para seguir para outras regiões da cidade, elas estão sendo orientadas a saírem daqui da rua Areolino de Abreu e seguirem para a rua Lisandro Nogueira, ficar atrás aí do mercado central, do Mercado Velho. Elas podem se deslocar aqui desses pontos da rua Areolino lá para a rua Lisandro Nogueira para pegarem seus ônibus lá, que eles estão sendo desviados por essa rua Lisandro Nogueira, Amadeu. Então fica essa orientação para quem pega ônibus: não venham para as paradas da rua Areolino de Abreu, por favor, dirijam-se à rua Lisandro Nogueira, que é por onde os ônibus estão passando, pelo menos durante todo o dia de hoje, Amadeu. Olha, Chico Lima, e dá para perceber também que a Rui Barbosa, não é, também foi interditada por causa dessa reforma aí na tubulação próximo à Areolino de Abreu, né? Na Areolino de Abreu também interditou esse trecho aí da Rui Barbosa. É isso, Chico Lima? Exatamente, Amadeu. A Rui Barbosa foi interditada bem ali. O Robert está mostrando agora, ela está interditada bem ali no cruzamento com a rua Lisandro Nogueira. Então os carros que vêm pela rua Rui Barbosa também estão pegando a Lisandro Nogueira. Então esse trechinho que fica aqui entre a rua Rui Barbosa e a Avenida Maranhão, da Lisandro Nogueira, está muito movimentado, viu? O fluxo está muito intenso, enquanto essa outra área aqui da Rui Barbosa, em frente à Praça da Bandeira, que segue ali em frente à Prefeitura também, na rua Coelho Rodrigues, está muito vazio, justamente porque esse é o trajeto comum que os ônibus costumam fazer, os carros costumam fazer para pegar a Avenida Maranhão. Então, toda essa área aqui está bloqueada hoje, Amadeu, repetindo, as pessoas procurem rotas alternativas, porque pelo menos até umas 7 horas da noite eu acho que ainda vai ter homens trabalhando aqui, interrompendo o tráfego de veículos. Amadeu.